Jesus. In Revelation 21, Apocalipse 21, versículo 6. Tell me when someone is there. Só diga-me se encontraste. And he said to me, e disse para mim, it is done. Está consumado. I am. Eu sou. The Alpha. O Alpha. And the Omega. E Omega. The beginning and the end. O princípio e o fim. And I will give of the fountain of the water. E darei toda a fonte da água. Of life freely to those who thirst. Da vida livremente daqueles que amam o Senhor. The Alpha, the Omega. O Alpha e Omega. The beginning and the end. O princípio e o fim. Jesus Christ. Jesus Cristo. Who is the firstborn of heaven. Que foi primeiro nascido no céu. The darling of heaven. Sou o primeiro no céu. Is declaring from heaven. Está declarando os céus. It is heavenly ministry. Sou no seu ministério celestial. I will send you the Holy Spirit. Eu enviarei-vos o Espírito Santo. And if you desire it. Se desejam isso. If you are thirsty for it. Se está com sede para isso. It shall be given to you. E será dado a vós. To measurable amounts. Somente uma medida imensurável. Do you desire God? Você deseja Deus? You desire His touch? Você deseja o seu toque? Jesus, no seu ministério terreno, spoke to the disciples, falou aos seus discípulos, and said, e disse, according to John 7, verse 37, de acordo com João 7:37, says, on the last day, diz, nos últimos dias, that great day of the feast, esse grande dia da festa, Jesus stood and cried out, Jesus parou e clamou, saying, if anyone thirsts, se alguém está com sede, let him come to me, deixa que ele venha a mim, and drink, e prepare, and he who believes in me, e aquele que crê em mim, as the scripture has said, como a escritura diz, out of his heart, fora do seu coração, flow rivers of living water, vai fluir rios de águas vivas, as the scripture has como said, como a escritura diz, out of his heart, fora do seu coração, shall flow rivers of living water, fluir rios de águas vivas. Mas é isto falou concerning the Spirit, concernente ao Espírito, whom those believing in him, daqueles que creem nele, would receive, irão receber. For the Holy Spirit, porque o Espírito Santo, was not yet given, era antes de ser dado, because Jesus, porque Jesus, was not yet, era antes, glorified, de ser morto. Somebody say Jesus. A quem está dizendo Jesus? We believe. Nós cremos. Hallelujah. In Jesus' earthly ministry, só no ministério terreno de Jesus Cristo, spoke of the living water, ele falou das águas vivas, when he came to the woman at the well, quando ele veio à mulher no poço, he said, can you draw me a cup of water? Ela disse, pode buscar meu copo de água? And she thought it was strange, e ela pensou que isso era estranho, because the Jews and the Samaritans did not mix together, os judeus e samaritanos não poderiam falar junto. Mas ela disse, por que você pede a mim? Por que você pede de mim? Por que tu pede de mim? Por que tu pede de mim? Ela disse, se soubesse, se soubesse, se somente tu soubesse, se somente tu soubesse a quem tu estás a falar com, a quem você está a comunicar com, daí poderias entender, daí poderias me entender. Eu saí dos céus. Se você pudesse me pedir, eu poderia te dar águas vivas e poderias beber e jamais terá sede. Hallelujah. This is the living water. Essas são as águas vivas. Jesus Christ is speaking about. Jesus Cristo está falando. Those who believe in him. Para aqueles todos que creem nele. As a
according to the scriptures. De acordo às escrituras. That when you believe in Him, tu crees, and if you are hungry and thirsty, com fome e com sede, He has promised to send you the Holy Spirit. Prometeu enviar o Espírito Santo. The Holy Spirit. Come. O Espírito Santo antes de vir. But he was declaring. Mas ele estava a declarar. O Espírito Santo estava por vir. Hallelujah. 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 He said, if you will drink. Ela disse, se beberes desta água, jamais terá sede. You never thirst again. Jamais terá sede. That living water. Essas águas vivas. You and me today. Estão disponíveis para você e para mim hoje. Hunger. Se estás com fome e sede para isto. Hallelujah. The woman said, "Yes, I want that water." A mulher disse sim, eu quero essa água. Where do I get that? Onde posso obter esta água? It's a heavenly water. É uma água celestial. It's a heavenly water. É uma água celestial. Revelation 21. Apocalipse 21. Says I am the Alpha and the Omega. Diz que eu sou Alpha e Omega. I am the beginning and the end. Eu sou o princípio e o fim. Anybody that thirsts for me. Qualquer que buscar me. In the Holy Spirit, and Santo. He will satisfy the thirst inside of you. So I said it dentro de você. That nothing else que nada mais can satisfy you. Pode satisfazer a your você. Husband cannot satisfy o seu esposo you. Não pode your satisfazer. Wife cannot satisfy. A tua esposa não pode satisfazer. Having a child cannot even satisfy filho you. Não pode satisfazer. He created you. Ele criou você. To worship Him. Para adorar Ele. He created you. Ele criou você. To have a void. Para ter um evitar. That only He can fill. Que somente Ele vai te encher. Would you like to drink of that water? Você gostaria de beber destas águas? Where the things of this world. Onde as coisas deste mundo. Will no longer contaminate you. Jamais irão te contaminar. Because all you desire. Porque tudo que você deseja. Is God. É Deus. He said, "When you walk in the Spirit, diz, quando tu andares no Espírito, you will not gratify the lust of the flesh. Você não vai satisfazer said, a vontade da carne. The lust of the eyes, somente o olhar, the lust of the flesh, somente a concupiscência da carne, and the pride of life, e o orgulho da vida." Downfall. Somente será caído por debaixo. But you were created. Mas você foi criado. To have fellowship. Para ter comunhão. With a living God. Com Deus vivo. Gives you living water. Que dá você água viva. When you drink of that water. You will never thirst again. Jamais tu terás sede. Do you desire that water? Você deseja essas águas? He said, whoever thirsts. Ele disse, qualquer que tem sede. Whoever says, I'm sick of my life. Diz que eu estou cansado da minha vida. Those things cannot satisfy me. Dizer, essas coisas já não, jamais me satisfazem. I'm putting them aside tonight. Eu estou por ao lado esta I noite. Want to drink of this eu living quero beber water. Essas águas vivas. I believe that Jesus Christ. Que Jesus Cristo. He is the Son of God. Ele é o Filho de Deus. And save my soul. Ele salvou a minha alma. I believe in Him. Eu creio nele. Therefore, I am thirsty. Portanto, eu estou com sede. More than religion. Pero mais do que religião. More than a program. Mais do que programa. Than more than just a healing service. Mais somente um culto. I want to have a visitation. Ter uma visitação. With God. Com Deus. He said, whoever. Qualquer primeiro, shall be filled. Será enchido. Do you hunger and thirst for righteousness? Você tem a sede e a fome da justiça? He said, those that hunger and thirst for righteousness. Diz aqueles que estão com sede e fome da justiça. They shall be filled. Eles serão cheios. Isaiah the prophet. Isaías profeta. He saw in the future. Ele viu no futuro. And according to Isaiah 44 verse 3. De acordo com Isaías 44:3. He says, I will pour water. Ele diz, derramarei água. Onto those that are thirsty. Naqueles que estão com
com seco. I will flood the dry areas of your life. Irei regar as áreas secas da sua vida. Have you become spiritually dry? Você tornou espiritualmente guiado. Where the things of God in your life, onde as coisas de Deus na sua vida, no longer satisfy you. Jamais te satisfaz. You no longer want to pray. Você já não quer mais orar. You no longer want to read você your word. Você não quer mais ler a palavra. You no longer want to worship você God. Você não quer mais adorar a Deus. You end up becoming a Sunday Christian. Você tornou cristão de domingo. But God has promised that if you are thirsty, você está com sede, He will pour water onto you. See, when you start to get a bit older, quando você começa a ficar um pouco velho, and then God brings you a wife or a spouse or a husband, Deus traz você uma esposa, you start to have children. Você começa a ter filhos. As you act in your home, enquanto você acrescenta no you are casa, training your children. Você está treinando seus if filhos. They see you on your knees, se tiver você no seu joelho, if they see you fasting and praying, se tiver você adorando, you aí, are orando, training them to você do those things. That if you are spiritually dry, você é conduzido, and you only come to church on Sunday, then you are training your children in that way. Desta maneira, so when they are older, so when they are velho, do what you eles do. Vão fazer o que você faz. Hallelujah. We need to train our children. Nós precisamos treinar nossos filhos. We need to flood the dry areas. Nós precisamos regar as áreas secas. Isaiah prophesied. Isaías profetizou. And he said to your children, e disse para seus filhos, I will give them an inheritance. Eu darei-lhes a herança. They will encounter the Holy Spirit. Eles vão encontrar o Espírito Santo. Hallelujah. What you sow is what you reap. O que você planta é o que você colhe. What do you hunger and thirst for? O que você tem sede e fome para? You hunger and thirst for God. Você tem fome e sede para Deus? When you try to do life without the Holy você Spirit, você tenta fazer vida sem Espírito Santo. You start to strive in your own strength. Você começa a tentar fazer das suas próprias forças. But the prophet Zacharias, o profeta Zacarias disse, said it's not by might, disse não pela it's força, not by power, não pelo poder, quando eu viro para o livro de Segunda Reis, chapter 3, capítulo 3, we see that the son of Ahab, estamos a ver o filho de Acabe, had taken over, levou sobre Israel at that time, Israel naquele tempo, but Israel was split between Judah and mas Israel estava dividido entre Judá e Jerusalém, it was divided, estava dividido, and he saw that the Moab king, ele viu que o Moab dos reis, no longer fulfilled his promise. Não tinha mais cumprido a sua promessa. To give to the kingdom. Só para mandar ao reino. So therefore, portanto, he called for the two kings. Ele chamou dois reis. The king of Aram. So, o rei. And the king of Judah. So, o rei de Israel. And the name of Judá. The king of Judah. E o nome do rei de Judá. Was King Jehoshaphat. Ele era rei Josafat. And King Jehoshaphat. E rei Josafat. Pleased God more than the son of Ahab. Somente agradou mais Deus do que o filho de Acabe. And he said to the king, ele disse para o rei, is there a prophet in Israel? Tem qualquer profeta lá em Israel? That can consult with God? Que pode se conectar com Deus? And he said there is one. Ele disse que tinha um. Who poured water? Que derramou água. For Elijah. Só para Elias. Hallelujah. Elisha had just received a double portion. So Eliseu recebeu a dupla porção. When you learn to serve even in another ministry, quando você mesmo aprende a servir God em outro is ministério, preparing you for double ministry. Deus está preparando você para um ministério duplo. When you humble yourself, quando você se humilha, when you're hungry and quando você thirsty, está com sede e fome, God, I want what that Deus, man's got. I want what that man's Deus, got. Eu quero o que aquele homem tem. And he grabbed a double portion. Ele tomou a dupla porção. But he was remembered. Mas ele foi lembrado. Pouring water. Por derramar as águas. For serving. Só por servir. Because when you humble yourself, quando você se humilha, that is the level of authority. Esse é o nível de autoridade. Carry. Que você vai carregar. Quando você se humilha mais baixo, go higher in the spirit. He was remembered for pouring water. Foi derramado por servir. There is one. Tem um. I will call him.
So they called for Elisha. So chamaram Eliseu. And Elisha came. E Eliseu veio. What seems to be the problem? Disse, qual é o problema? Says we have 3 strong armies here. Disse, temos 300 armas. We have all the chariots. Nós all temos todas as carruagens e todos os cavalos. But we have noticed there is no water. Mas nós notamos que não há água. When there is no water, quando não tem água, it doesn't matter how powerful your army is. Não importa quão poderoso é o seu exército. Vocês vão ser vencidos. You will be defeated. Vocês vão ser vencidos. So Elisha came. So Eliseu veio. And he said, bring me the musical instruments. E disse, traga-me os instrumentos musicais. And he started to worship God. E começou a adorar Deus. Somebody say, worship God. Alguém disse, adora Deus. When you start to quando worship você começa God, a adorar Deus, God starts to also speak to your spirit of man. Falar contigo, espírito and show you mystery. E daí o seu mistério. You did not know before. Você não sabia isto primeiro. He started to worship God. Ele começou a adorar and a Deus. God gave him a download of revelation. E Deus lhe deu uma revelação. And said to him, e disse para ele, tell the soldiers, so diz os soldados, to go into that valley, para ir naquele vale, and to dig up trenches, e cavar aí por naquele dig vale, up holes, a cavar grandes, and grandes in covas. The night I will cause it to rain. E na noite eu farei chover. So the soldiers went out. Os soldados foram ao vale e começaram a fazer covas. Começaram a fazer covas. And then they put their trust in God. E daí puseram sua confiança em Deus. Next morning they e na manhã seguinte acordaram. All the trenches so todas were as full of water. Estavam cheios de água. Hallelujah. When you try to do Christianity, quando você tenta fazer cristianidade, in your own strength, na sua própria força, in your own understanding, no seu próprio entendimento, you may have all the right things. Você pode ter todas as coisas boas. You may have all the money in the world. Você pode ter todo o dinheiro do mundo. You may have the titles and positions. Você pode ter posições e títulos. You may have a big cathedral. Você pode ter uma grande catedral. Holy Spirit. Just a dry, barren place. Você é somente lugar seco e estéril. Hallelujah. Amen. You hear what I'm saying? Vocês estão ouvindo isso noite? They started to dig holes. Eles começaram a cavar. When you dig up holes, quando você cava, you remove the rubble. Você tira aquela areia de cima. Look. Stone. Você tira as pedras. God said, Deus disse, I will turn their hearts of stone. Eu irei virar o coração de pedra and turn hearts of flesh. E tornar-os no coração de carne. I will put my spirit inside of them. Porei o meu espírito dentro disto. When they were digging, quando eles estavam a cavar, that represents your heart. Isso representa seu coração. That represents the hardness of your heart. O coração. Every time someone offends you, tempo alguém estava a dizer para você, your heart hardens. E o seu coração é duro. Somebody steals your money, alguém roubou seu dinheiro. Your heart hardens. O seu coração dói. When somebody rips you off or deceives you. Só quando alguém te engana no negócio. Your heart hardens. O seu coração dói. You come to church. Você vem à igreja. You worship God. Você adora a Deus. When you pour water onto a rock, derrama a água na pedra. It cannot penetrate. Isso não pode penetrar. You got to ask God. Você precisa pedir a Deus. To remove the stone. Para tirar a pedra. That you may have a heart of flesh. Para ter o coração de carne. Hallelujah. Maybe you argument with your spouse before you came. Talvez você teve argumento com a sua esposa. Maybe you are quarreling with your parents. Talvez você está tendo problema com seus pais. Maybe you have a problem with someone in the church. Talvez tenha problema com alguém na igreja. God is saying, Deus está dizendo, deal with that rock hard tonight. Só trata com essa pedra dura essa noite. Pour out his spirit and touch you again. E tocar você de novo. When you have a heart of flesh, quando você tem um coração de carne, you see with his eyes. Você vê com seus olhos. You have compassion as God has compassion. Você tem compaixão como Deus you tem compaixão. Forgive like God forgives. Você perdoa como you Deus love perdoa. Like God loves. Você ama como Deus ama. And people will see. E pessoas há de ver. And know you by the love that you portray for others. E não pelo amor que você enganou pelos outros. But when we get offended, mas quando nós ficamos ofendidos, when we get hurt, quando nós ficamos feridos, and we don't
allow the Holy Spirit e não permitimos o Espírito Santo to come and deal with that area of our heart, que vire tratar com essa área do coração, starts to go deep down into a root, começa a ir mais a fundo na raiz. It doesn't bear fruit, isso não dá fruto, but it has the roots of a tree, mas tem uma raiz de árvore. And your offense turns into bitterness, somente essa fé torna na amargura. Your bitterness turns into hatred, somente a amargura torna no ódio. Which then starts to separate you from God, que significa se separa você de Deus. Then you're living life looking backwards, sai a sua vida você reparar de trás. Always living in disappointment, sempre vivendo no desapontamento. Always looking back. Who hurt you? Sempre repara de volta aquele que te feriu. You forgive, você diz para perdoar. But you cannot forget, mas você não pode perdoar. Because it's ingrained in your heart. Isso está marcado no seu coração. Affects your mind. E afeta sua mente. The devil whispers to you and reminds you of all your past sins. Sempre passou essas coisas. But when he removes that stone, mas quando ele retira esta pedra, and gives you a heart of flesh, e te dá o coração de carne, you're even willing to go to that person. Você vai ter vontade de ir naquela pessoa. I'm sorry. E dizer desculpa. You're able to humble yourself. Você é capaz de se humilhar. The level of your humility, o nível da sua humildade, will be the level of authority, vai ser o nível da autoridade, that you will be able to wage against the devil. Que você vai ser capaz de reparar de volta ao diabo. You humble yourself, quando você before God, se humilhar sobre Deus. When you humble yourself, quando você se humilhar perante Deus, you will stand before any man. Você vai parar. He's already dealt with your heart. Porque somente ele tratou com o seu coração. No offense with anybody. So no offense. Your heart is ready. O seu coração está livre. The full glory of God. Para receber a glória completa de Deus. So when we worship, so quando adoramos, and we say Yahweh, e falamos Yahweh, but your heart is stone. Esse seu coração é pedra. God can only visit you. Deus pode somente visitar você. At the level of your surrender. No nível do seu render. When you yield to God. Quando você ajoelha para Deus. That will be given back to you. Esse nível será dado de volta a você. You repent of your sins. Quando você arrepende dos seus pecados. He washes you clean. Ele te lava, você te limpa. So why are you holding on to those offenses? Because he says, I will forgive you. As you forgive others. Por isso você se perdoar os outros. If you still haven't forgiven others. Não perdoa os outros. He cannot forgive you. Ele não pode perdoar a você. People of God. Povo de Deus, you want revival. Vocês querem revivimento. You want breakthrough in getting a job. Vocês querem um avanço para ter um trabalho. You want breakthrough in getting a spouse. Vocês querem um avanço para ter um trabalho. You want breakthrough in your finances. Vocês querem um avanço. But you can't change your heart. Mas você não pode mudar seu coração. God is saying today. Deus está dizendo hoje. The future does not look very good. O futuro não se repara tão bom assim. Unless you allow God. A não ser que você permita a Deus. And you ask the Holy Spirit. Peça ao Espírito Santo. To remove the roots from your heart. Para retirar a raiz do seu coração. To remove every offense. Para tirar toda ofensa. Every disappointment. Todo desapontamento. Everybody's going to disappoint you. Todo I will disappoint you. Eu vou your spouse will disappoint you. Everyone's going to disappoint you. But God will never disappoint you. Do you hear what I'm saying? Está ouvindo o que estou falando? Trust is in God. Significa que só confia em Him alone. E nele somente. It doesn't matter what não your spouse does. O que a esposa vai fazer. God is for you. Deus é para você. He will deal with every issue. Vai tratar com todo assunto. He says that you will hold your peace. Ele diz que você assegura teu pedaço. And He will fight your battles. E Ele vai lutar a sua batalha. That living water. Essa água viva. That Holy Spirit. Esse Espírito Santo. Is here because He said, I will pour out my Spirit. Está aqui porque Ele disse, derramarei meu Espírito. I will pour them out on the young children. Eu derramarei meu Espírito nos mais pequenos. I will pour them out upon the babies. Só derramarei meu Espírito nas crianças. On the mature men and the mature ladies. Nos homens maduros e nas mulheres maduras. Hallelujah. Amém. And if we keep quiet, e se mantermos calados, he said, I will raise up the stones. Ele disse, eu levantarei as pedras. To worship God. Para me adorarem. Are you willing to surrender that stony heart to God? Vocês
tem vontade de render deste coração de pedra para Deus, para que o Espírito de Deus vive e vir e te visitar. He said to the woman at the well, ele disse para a mulher lá no poço: whoever drinks of this water I give, se você beber desta água, they will never thirst again, jamais terá sede. She was shocked. Ela ficou chocada. He said, ela disse: where is your husband? Ela disse: onde está seu esposo? She said, ela disse: which one? Qual deles? He said, well, this is your fifth one. Somente ela disse: ok, esse é teu quinto. She was like, wow. Ela disse: wow. This is a prophet. Esse é um profeta. Then he declared that he was the Messiah. Daí ele declarou que ele era o Messias. She received it. Ela recebeu isto. She believed. Ela creu. According to the scriptures. De acordo às escrituras. Though the Jewish people rejected him. Embora que os judeus rejeitaram ele. The despised person. A pessoa desprezada. The rejected person. A pessoa rejeitada. Received the Messiah. Recebeu o Messias. She left her pot of water. Ela deixou aquela base de água. Ran back to her. Correu de volta para sua aldeia. She was given a new heart. Ela foi dada um novo coração. She was given a new spirit. Ela foi dada um novo espírito. People had to see a dramatic change in her. Pessoas viram uma mudança dramática to believe nela. In the testimony of her. Para crer no testemunho dela. The people that know you the best. Pessoas que conhecem você melhor. Is your spouse. É a tua esposa, teu esposo. Is são seus filhos. Even your parents know you. Mesmo seus pais conhecem but você. But sometimes your parents lie to say you're good and you're not good. Mas às vezes seus parentes mentem falando que você é bom quando não é bom. But your spouse knows if you've changed. Mas o seu esposo sabe se você mudou. Your spouse will know if you are really born of God. O seu esposo vai saber se você é realmente nascido de Deus. And they listen to her testimony. E escutaram o testemunho dela. And all the people came. E todo o povo veio to Jesus. Para Jesus. And they said, we believed her testimony. E disseram: nós cremos no testemunho dela. But now that we see with our own eyes, mas que agora nós vemos com nosso próprio olho, we also believe even more. Nós também cremos até mais. If you will believe Jesus se você Christ, crer em Jesus Cristo, if you will believe in what the scripture, se você crer o que a escritura diz, said, if you are thirsty, ele está aí and you are willing to say, God, e você está com vontade de Deus, retira the things of my past, as coisas do meu passado, the abuse of your past, o abuso do seu passado. Yes, those things were not good. Sim, essas coisas não eram boas. God didn't want those things to happen. Deus não queria essas coisas acontecerem. Because the devil comes to kill, steal and destroy. O diabo vem para roubar, destruir e matar. But comes to bring life. Mas Jesus traz a vida. He gave his life. Ele deu a sua vida. So you could have life. Para você ter a vida. So no matter what the devil's tried to do in your life. Não importa o que o diabo vai tentar fazer na sua vida. Jesus was saying to that woman. Jesus estava dizendo para aquela mulher. It doesn't matter about your past. Não importa sobre o seu passado. It doesn't matter how many times you've been abused. Não importa quantas vezes foi abusado. I'm here to give you something. Eu estou aqui para dar that uma coisa. Transform your life. Que vai transformar a sua and vida. When you take of e quando water, levar dessa água, your life, a sua vida jamais será a mesma. God is saying to you tonight, Deus está dizendo para você esta noite. I have sent that living water. Eu pus essas águas vivas. I gave the Holy Spirit Pentecost. Eu dei o Espírito Santo no dia de Pentecostes. But we have forgotten about its purpose. Mas nós esquecemos do seu propósito. We have forgotten about this living water. Nós esquecemos sobre essas águas vivas. We have truly forgotten what it means to be born of God. Verdadeiramente esquecemos o que significa ser nascido de Deus. God is saying to you. Deus está dizendo para você. You born of God. Você é nascido de Deus. Does your family see the change? A sua família vê essa mudança. Or you're very polite when the pastor comes. Ou você é muito formal quando o pastor vem. Yeah. As soon as the pastor leaves. E logo que o pastor sai. You know what I'm talking about. Você sabe o que eu estou a falar aqui. Praise the Lord. Louvado seja Deus. Yeah, so praises Jesus. And as soon as you go, e logo que ele vai em casa, the other person with the mask comes off. A outra pessoa com a máscara sai. God wants you to be born of Him.
Deus quer que você seja nascido dele. He wants to forgive your past. Ele quer perdoar seus passado. He wants to heal you of all your past wounds. Ele quer perdoar aquilo que você passou. He wants you to draw closer to him. Ele quer por você aproximar dele. Be born again. Para ser nascido de novo. Are you born again? Você é nascido de novo. You must be born of water. Que você deve ser nascido da água. You must be born of spirit. Você deve ser nascido do espírito. That same water. Essas mesmas águas. Same spirit. Mesmo espírito. Is here tonight. Está aqui esta noite. Do you believe? Você crê? Obrigado, Jesus. You know each person's story here. Você sabe a história de cada aqui. You know each person's story. Você conhece a história de cada You see everything. Você vê tudo. There's nothing hidden from God. Não tem nada escondido para Deus. Sometimes we become very good at hiding things. Nós às vezes tornamos muito bons em esconder as coisas. We hide from our parents. Nós escondemos nossos pais. We hide from our spouses. Escondemos de nosso esposo, esposa. We hide from everybody. Nós escondemos para todos. Nossos filhos. Our pastor. São nossos pastores. Church members. São membros da igreja. We become very good at hiding things. Nós tornamos muito bons em esconder as coisas. But let me tell you a true fact tonight. Mas deixa-me ver fato verdadeiro. When you are all alone. Quando você está sozinho. When you are by yourself. Quando você está sozinho. That is who you really are. Isso é o que você é. That's the real battle right there. Essa é a batalha verdadeira. The thoughts that you battle with. Os pensamentos que você luta com. The things the devil's whispering to you. São as coisas que o diabo conchicha para você. That is the real you. Esse é o verdadeiro você. And God sees the real you. E Deus vê o verdadeiro você. So there's no point trying to hide it. Só não tem como você tentar esconder. He tried to Porque é isso que Adão e Eva tentaram They fazer. They hid away from the presence of God. Eles se esconderam da presença de Deus. Eles tentaram esconder a sua nudez. You cannot hide yourself from Você God. Não pode se esconder de Deus. Aleluia. Amém. So Lord, I pray. So, Senhor, eu oro. For each person. Por cada These words are spirit. Essas palavras são He said, espírito. My words are spirit. Ele disse que a minha palavra é espírito. When the word of God is spirit. Quando a palavra de Deus é espírito. When it's no longer just the logos word. Quando não é somente uma palavra simples. It becomes the rhema word. Isso torna uma palavra. It starts to convict your hearts. Isso começa a convencer seu it's, coração. It's like a two-edged sword. É como uma espada de dois gumes. It cuts the person ministering. Ele corta o ministério da pessoa. And it cuts the heart of those that are listening. E corta o coração daqueles que estão a escutar. Aleluia. Amém. God wants to do something new in your life. Deus quer fazer algo novo na sua vida. But are you willing to lay it all down to him? Você tem vontade de dar tudo a ele esta noite? Are you willing to lay it all down? Você tem vontade de deixar tudo e seguir ele esta noite? E dizer, Senhor, I choose to serve you. E eu escolho servir a você. I choose to put that old lifestyle away. E eu escolho pôr toda aquela vida antiga ao lado. Therefore, if anybody is in Christ, portanto, diz a palavra, se qualquer estiver em Cristo, he is a new creation. Nova criatura ele é. The old things, coisas velhas. The old behavior. Super, o comportamento passado. The old hiding. Somente o esconder passado. Has passed away. Já passou. Behold all things. Todas as coisas velhas. Are made new. São feitas novas. Are you born of God tonight? Você é nascido de Deus esta noite? Is there something that needs to be trimmed off you? Tem algo que precisa ser retirado de você? He said, I am the vine. Ele disse, eu sou a videira. You are the branches. Vocês são os ramos. And anything
bear fruit, e qualquer coisa que não dá frutos, my father will come and cut it off, o meu pai há de vir e cortar isto, that you may bear fruit, para você dar frutos. What is that area of your life? Qual é esta área da sua vida that needs to be cut que precisa off? Ser cortado? What is that hidden thing? Qual é esta coisa escondida that you are embarrassed of? Que você está embaraçado com? It's time to get right with God. É o tempo de você ficar certo com Deus. Allow God to do the surgical work He needs to do. Somente permita Deus fazer a parte cirúrgica dele. Allow Him to get the surgical scissors to cut off. Deixe que Ele tome as tesouras da cirurgia para cortar the tumors from your life. Somente essa parte da sua vida. The spiritual cancers of your life. O câncer espiritual da sua vida. That you may be born of God. Para você ser nascido de Deus. That you may serve. Para você servir a Deus. That you may live for God. Para você viver para Deus. Hallelujah. Amém. God is speaking to us. Deus está a falar conosco. God is speaking to you. Deus está a falar contigo. Are you born again? Você é nascido de novo? Since the day you were born again, desde o dia que foi nascido de novo, since the day the blood of Jesus has covered you of your sins, desde o dia que o sangue de Jesus cobriu os seus pecados, have you hungered and thirsted? Você já teve sede e fome? To receive the Holy Spirit, para receber o Espírito Santo, in greater measure, somente numa grande dimensão, then tonight. Is the night. Daí esta noite é uma noite. Tonight is your night. Esta noite é a sua noite. And he said to me, e disse para mim, it is done. Está consumado. I am the Alpha and the Omega. Eu sou o Alpha e o Omega. The beginning and the end. O princípio e o fim. And I will give. E eu darei. Of the fountain of water. Da fonte das águas. The fountain of life. Essa fonte da vida. Freely. Livremente. To grátis. Him. Para aquele. Who thirsts. Que tem sede. Who believes. Que crê. We're going to worship God right now. Vamos adorar a Deus agora. And when we start to worship God, e quando nós iniciarmos a adorar, I want you to start to say to God, quero que você inicie a dizer a Deus, remember, lembre-se, come to Him just as you are. Somente venha a Ele como você está. Remove the mask. Retire a máscara. Remove every hidden thing. Retire todas as coisas escondidas. Say, God, I come to you. Diz, Deus, eu venho a você. Spiritually naked. Espiritualmente nu. Just as I am. Somente como eu sou. That you may cover me. Para que você possa me cobrir. That you may clothe me. Para que você possa me revestir. With righteousness. Com a justiça. Hallelujah. He is a merciful God. Ele é Deus misericordioso. Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. Omega, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. Let's all sing together. You are Yahweh. You are Yahweh.
right now. O Senhor está falando contigo agora. I want you to come to the altar. Quero que você venha para o altar. I want you to surrender everything you need to surrender to God. Quero que você se renda tudo aquilo que você quer render para Deus. Whatever that hidden thing is, tudo aquilo que é escondido. Whatever that area that is causing your heart to be hard. One at a time you will start to come. And that's showing an act of faith. Isso deve vir com a fé. You are Yahweh.
But the level of your visitation will determine the level of your repentance tonight. Vai determinar o nível do seu arrependimento esta noite. I want us to repent with all of our hearts. Nós queremos arrepender com todo o nosso coração. I want us to take off the mask. Nós queremos ver para nós I want us to say, God, remove those things from my heart. Retire essas coisas do meu coração. I want you to repeat this after me. Quero que você repita isto comigo. Repeat, say, Heavenly Father. Diga assim, Pai Celestial. Tonight. Esta noite. Esta noite. We repent. Nós arrependemos. Of all of our sins. De todos os pecados. We come back to you. Nós voltamos a você. Wash us with your blood. Lava-nos com seu sangue. We receive you, Jesus Christ. Nós recebemos a ti, Jesus Cristo. As our Lord, God and personal Savior. Como nosso Senhor Jesus e Salvador. And from tonight. E esta noite. We are born again. Nós somos nascidos de novo. We are born of God. Somos nascidos de Deus. Send your fire upon us. Envia seu fogo sobre nós. Remove the offenses. Retire as ofensas. Remove the unforgiveness. Retire o imperdão. That as you have shown us mercy. Como o Senhor nos mostrou a misericórdia. That we will show others mercy. Que nós mostraremos misericórdia para os outros. That we will love like you love. Que nós vamos amar como o Senhor ama. That we will have compassion like you do. Que nós vamos ter compaixão como o Senhor tem compaixão. That we will forgive like you forgive. Nós vamos perdoar como o Senhor perdoa. Not expecting anything in return. Não esperar nada de volta. We cry out to you. Nós clamamos a ti. Remove, Lord. Retira, Senhor. Empty me of me. Empty me of me. Me esvazia de mim. And fill me with you. E encha-me de ti. Empty me of me. Me esvazia de mim. And fill me with you. Encha-me de ti. I am hungry. Eu estou com fome. I am thirsty. Eu estou com sede. For your touch. Do seu toque. As I wait upon you. E quando eu espero sobre ti. I am expectant. Eu estou esperando. I'm expecting a visitation. Eu estou esperando a sua visitação. Visit me tonight. Visita-me esta noite. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Now what?
Stay where you are. Permaneça onde você está. The Lord is going to come very powerfully. O Senhor vai vir muito poderoso. As we worship the song. Enquanto nós adoramos esta noite. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. All together. God is with you. Mind that you have problems not forgetting. Vai começar a queimar a área da
sua mente que tem problema de esquecer. It's going to remove the guilt and shame of your life. Vai retirar a culpa e a vergonha da sua vida. We call it the repentance revival fire. Nós chamamos de arrependimento e fogo de arrependimento. And after I count to three, e depois de eu contar três até três, it's going to start to intensify. Vai começar a intensificar. So get ready to receive it tonight. Então esteja pronto para receber esta noite. Open up your heart. Abra seu coração. And every devil e todo diabo that has been coming against your life, que estava vindo contra a sua vida, it's going to be removed tonight. Vai ser retirado esta noite. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. That every sickness in your body, e toda doença no seu corpo, is going to leave tonight. Vai sair esta noite. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. When I count to three, quando eu contar até três, the fire is going to intensify. O fogo vai intensificar. It's going to increase. Vai começar a aumentar. Get ready to receive it. Você está pronto para receber. Your hunger will determine your patience. A sua fome vai determinar sua visitação. Your thirst will determine your visitation. A sua sede vai determinar how sua visitação. How thirsty are you? Qual sedente tu estás? For God to visit you. Para Deus te visitar. Get ready. Estás pronto? One. Um.
atmosphere has changed. A atmosfera mudou. There's freedom in the house of God. Agora tem liberdade na casa de Deus. Chains that have been binding you have been broken. As correntes estavam te acorrentando. Now you can have freedom to worship God. E agora tens a liberdade de adorar a Deus. Now you can go home and read the word without any distractions. Agora você pode ir em casa ler a palavra sem distração. Now you can forgive those that have offended you. Agora podes perdoar aqueles que te ofenderam. Because the blood of Jesus has power. O sangue de Jesus tem poder. The blood of Jesus has power. O sangue de Jesus tem poder. Jesus is the same. Jesus é o mesmo. Yesterday, ontem, today, hoje, and forevermore. E para sempre. The answer for all nations. So, ele responde para todas as nações. Is Jesus Christ. A resposta é Jesus Cristo. He is the answer. Ele é a resposta. He is the answer. Ele é a resposta. He is the hope of all nations. Ele é a esperança.